Segue até amanhã. Aqui em Brasília, o Congresso Internacional sobre Alimentação Escolar, que reúne especialistas em nutrição e educação do Brasil e também de outros países da América Latina e do Caribe. A meta é buscar formas de exportar o modelo brasileiro, que é referência para o mundo. A Marília é educadora em Alfenas, Minas Gerais. Com ela, crianças muito pequenas aprenderam na escola a plantar, colher e entender que é alimento bom é o que vem da terra. No ano passado, né, a gente atuou com a turminha do Prédio 5, em torno de 25 crianças. E desenvolvemos várias ações. Fomos até as propriedades rurais conhecer de onde vem o alimento que chega até a mesa de nossas crianças. Fizemos várias atividades também de plantio, de regação, de preparações alimentares também. E isso graças à contribuição da Merenda Escolar de Alfenas. Já na escola da Edna, em Parauapebas, no Pará, um projeto ensinou os alunos a colocarem a mão na massa e aprenderem de onde vem a merenda do recreio. Trabalhar as receitas. Juntamente com as professoras, de conhecer a importância da alimentação saudável. Essas são duas das 20 iniciativas premiadas na Jornada da Alimentação Escolar, promovida pelo FNDE, o Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Além de expor essas iniciativas, o evento reuniu autoridades no tema do Brasil e de outros 12 países da América Latina e do Caribe. Em destaque, os projetos que fazem com que nenhum aluno brasileiro Tenha negligenciado o direito humano à alimentação ao frequentar uma escola pública. Som. Todos os dias, 40 milhões de crianças, adolescentes, adultos que estejam em educação especial, educação de jovens e adultos, elas são alimentadas pela nossa alimentação escolar. São 50 milhões de refeições espalhadas em todo o Brasil, né? Quase 150 mil escolas. Outro destaque do evento foi a reinstalação do comitê gestor da alimentação escolar, que dá à sociedade civil a chance de participar dos rumos dessa política pública. O ministro da Educação, Camilo Santana, comemorou a volta do comitê. Esse comitê tem a participação da sociedade civil, a participação dos governos, dos estados, municípios. Esse programa é um programa conjunto de várias mãos e que, para garantir a sua sustentabilidade, o seu fortalecimento, é fundamental a participação de cada ente federado, da sociedade civil organizada.